Primeiramente, agradecer a Deus, né? Mais um ano de vida. Longe da família, infelizmente, mas fazendo o que a gente gosta. E aqui junto da minha segunda família, que é o grupo, né? Então, agradecer a Deus, mais um ano de vida. Eu acho que a adaptação está sendo boa. Tipo, a semana de trabalho foi bem trabalhada, dura, com intensidade alta, do jeito que o professor gosta. E a gente está encaixando na metodologia dele e estamos pegando bem. Eu acho que a gente está pegando gradativamente, como o professor falou que ia ser, né? Aqui é um clima difícil, todo mundo sabe, mas a gente está pegando bem e se adaptando rápido. Ó, valeu, torcida Esmeraldina, contamos com vocês no estádio, tamo junto. Graças a Deus, uma semana muito boa, né, de trabalho, bastante intensa, né? Graças a Deus, a gente vem tendo um bom desempenho dentro dos trabalhos. Fizemos um trabalho de tático muito bem com o professor e também um trabalho físico aí conjunto com o professor Gregory, para a gente fortalecer mais, né, a musculatura e fazer um bom trabalho no decorrer da semana. Mas graças a Deus, a gente foi muito bem no trabalho de hoje também. Estou sentindo muito bem fisicamente já, né? Agora é só pegar mais do que o professor vem colocando dentro dos trabalhos, né? Pra gente aprimorar e ficar bem unido para na hora que começar os jogos a gente desenvolver bem da melhor maneira possível para a gente conseguir agregar cada jogo a vitória, para a gente conseguir os objetivos que a gente está querendo dentro do campeonato. Trabalho, o grupo está bem fechado, a gente vem evoluindo bastante, consertando as coisas que vão acontecendo. A expectativa é a melhor possível para a competição e para essa temporada aí. Então, no começo eu senti um pouco o calor, eu sou do Rio, é bem quente também, mas aqui o clima é bem quente, né, seco. Então eu consegui me adaptar bem na primeira semana, e agora já me sinto bem adaptado, evoluindo bastante a cada dia e assimilando bem o que o professor está pedindo aí. E o grupo tá unido e focado na competição. Estamos pegando bem a filosofia, a gente está se fechando bastante para todo mundo se cobrar no intuito de ajudar um ao outro dentro de campo. E estou indo bem assim, assimilei bem o que o professor pediu. Estou pronto aí para os desafios que estão vindo aí e a gente almeja alcançar o nosso objetivo nessa temporada. Já está um mês de trabalho aí, ou mais, né? Começamos a pré-temporada aí com as primeiras semanas, sendo uma semana de adaptação para os atletas. Agora, depois continuamos com a parte física, com o professor Gregory. Essas últimas semanas já implantamos mais a parte tática, né? Ver os dois amistosos. E estamos tentando arranjar a formação ideal, né? Para o começo do campeonato e buscar os objetivos dentro da competição. A parte física, assim, eles estão gradativamente subindo cada vez mais, atingindo a sua maior performance ali, e eu creio que a gente vai chegar bem forte nesse campeonato. O Rio Negro é um clube de tradição aqui dentro do estado, né? Quem conhece a história dele sabe, e a gente pretende chegar forte, né? E sair vitorioso dessa primeira partida.